isso aí, gurizada. Vídeozinho curto aí. Só enxerguei uma CR aqui de uma fazenda de um vizinho colhendo aveia. Aí eu resolvi gravar pra vocês, porque eu tô empregado hoje aqui com o cara. Eu não posso parar muito o serviço dele pra filmar. Então, só pra não deixar o canal sem conteúdo hoje, eu resolvi vir aqui dar uma filmada. Perguntei pra ele se podia. E aí fiz pra vocês. Tá bem, gurizada? Um abraço aí, desculpe o vídeo curto, mas logo vem com conteúdo novo aí. Valeu!